boca do bagulho. Vê. Oi? Zerado, viado. Será que é dos novos? Deve ser. Zerado. Aí, ó, o verdinho. Corre no direitinho, rapaziada. Não quer ver? Ah, vamos direitinho, né, queixo? É o jeito, né? Sou top, já. A ducha. Falei pra você que é um verdinho escuro? Falei pra você que era pirarara? É, né? Aí, cachorro resgatou o verdão no EVA, moçada. Já foi, viado. Já boia foi. Ah, depois fica. Aqui, ó. Vai no EVA, resgate, cara. Mas é ruim. Aí, rapaziada. Olha aí. Tá bonito, hein? Ah, cachorro. Na boca. 26. 26 pra 27. Levanta de novo. Levanta. Aí, ó. 26 pra 27, pai. Você é louco. Vou tirar umas fotos. Água. Aí, tira, ele vai entrar na água ali. Ó, minha boia foi de novo, tio. Tá com o peixe subindo. Vai, pai. Solta ele. Vai levar pra casa? Vou levar pra casa, não. Você é louco, tio. Bebê, ah, cachorro. Olha que coisa linda. Você é doido, hein? Top, viado. Ó. Vai. Mas foi no resgate, hein, mano? Ah, moleque. Você é louco. Joguei lá no chão. Deixa. Mano, o bagulho foi longe, hein, rapaziada. Tava aqui pertinho já. Esse cara hoje já mudou, voltou ao normal. Olha, o bagulho dando rasante na água. Cê é louco. Tá mais subiado. Ai, galera, saiu o tambacu. Cê é louco, mano. Peixe pra dar trabalho, velho. Olha, cara. Tá solto, pai. Vai pesar? Vou pesar já. O peixe brigou demais, cê é louco. Tambacu brigar desse jeito aqui é demais. São uns 23. 27, 28. Hã? 27, 28. Quanto? 23. Falei? Tá bonitão, ele tá largão. Você é doido. Aí, rapaziada. Mano, peixe brigou demais, cê é louco. Olha o palavrão. Olha o palavrão. Aí, rapaziada. Aí, ó. Tambacu, que eu não pego verde, só pego tambacu. Só... Vai lá, filho. Você brigou demais, né? Você é louco. Miserável. Cara, você interrompeu o meu almoço. Você vai lá, vai dar um lei da sua carne pra mim. Pronto. É Hulk. Você é louco, tio. Ágica. Ai. É Hulk, não é? Não é? Passa agora, não vai estragar a antena, cara. Põe lá o tapetinho. Olha no bocona dele, cachorro. Você é louco, cachorro. Aí, ó, filma aí na bocona dele. Tira na boca dele. Segura aí pra nós, pra não fazer arte. A matadeira aqui, ó. Ó, sai, bicho. Deixa aqui que não é verdade. Sai, Zica. Lindão, deu trabalho, hein? Cê é louco. Ave Maria, mano. Cê é louco, tio. Sai, Zica. Chega de perder peixe, mano. Chega, agora. Pelo amor de Deus, mano. Se liga nesse peixe aqui, galera. A força que esse peixe tem, vocês não estão ligados, mano. Esse peixe tem uma explosão na antena ainda. Na antena ainda, papai. No EVA? Na antena ainda. Próximo.
Boquinha dele direitinho. Tá suito. Brigou, hein, velho. Quer tirar foto? Hã? Tabacuzão. Top. Chique 10. Top show. Era uma boa dele, não era o primo. O primo verde. Para, vai bater em mim, não. Rapaz, fez briga aí, ainda sai bravo. Mas só filma aí, só. Só filma. Aí, rapaziada. Direitinho. Aí que tambacuzão bonito. Ó. Tambacuzão do corgo, ó. Olha pra cara dele. Olha pra cara dele. Dá tchau pra ele agora. Mas vai molhar ele. Bom? É nada. Peixe, truta. Oi, galera, ó. Você é louco, mano. Mano, a largura disso, velho. Tá filmando? Viu? Se liga, filma aqui de frente, a cabeça dele. Um palmo de largura, mano. Você é louco. Pesar ele já? 25.500. Ah, enganou, hein? Hã? Enganou, hein? Parece que tem muito mais. Ele tá curtinho, ele tá bem largo, tá bonitão, mas ele tá curtinho, parceiro. Tem que ser pra cá. Pra onde? É, você e eu aqui. Aí, rapaziada. Hã? Aí. Aí, rapaziada. Tamanho do... do verde. Hã? Você é louco. Você vai ficar bonito na foto. Top, hein? Tirar a foto aqui, a gente já volta. Aí, rapaziada. Esse aqui é o Hulk, ó. É esse aqui que a gente vem atrás, ó. Pescaria difícil, existência. Assistindo os dias, dia de um de muito diferente do outro, né? Mas a positividade aí, ó, assistência sai, certo? Dá um abraço aí pra todos os parceiros aqui, ó. Tá difícil aí os grandão, trintar, né? Mas soltar ele, senão ele vai bater de mim. E aí, peixe lindo, galera. Briga dele é descomunal. E esse aqui, ó, você foi pro enrosco, saiu do enrosco. Foi foda, velho. Lindão, ouro verde. Ouro verde. É louco, mano. Esse peixe é muito louco, tio. Ah, bonitão. Olha a largura dele, galera. Se liga. Olha isso, tio. Você é louco, mano. Isso aqui é Hulk de grito sério, velho. Ah, meu Deus do céu. Vou levar pra casa? Vou levar pra casa. Valeu. Você é louco, mano. Isso é equipanela! Hoje é meu dia, quem previa essa resenha? Sem fisga, só monofila, não pega, tá de chupeta, é goiano. Foi panelona, batendo na anteninha. Pode pegar a balança, com esse a gente trinca. Campeonato, brincadeira, de tarde, gols mais chegada. Esperamos a semana inteira pra estar na beira do lago. Escama, tamo esperando nos coro, a gente pira. A isca já tá na água, isso é pesca esportiva.